E se o cara se chama Do outro Gallivore lado em da. vez de. Deixa eu vir. Ah, não, nem fudendo que ele fez Ele isso. fez isso, ele fez isso. Ele não fez Ele isso. fez isso, ele fez isso. Tô Ah, rushando. Ele Dilson, não Dark, fez Dark, isso. custe 800 Dark. Mereceu. Família! Nossa! Ah, não, mano.